Honrado também. Honrado muito. Entende que eu estou falando? Ah, sim, tu parli italiano, ma amico mio. Mezza mezza vai parlare italiano. Sì, tu canta italiano. Canta italiano, mezza mezza. Ti voglio bene assai. Canta, canta, canta. Ma tanto, tanto bene assai. Vamos lá, vamos cantar. Te, vai, canta aí. Te voglio bene assai. Você. Falei mais espanhol, não faz mal depois limpa, isso. É maquiagem, a gente está acostumado. É maquiagem. Habla espanhol, não? Sim, hablo espanhol. Ah, sim? Mas prefiro falar português aqui no Brasil. Portanto, então fala português. Aprender. Eu vou falar em português, então. Aqui nós temos, nós estamos aqui hoje com uma comitiva de Portugal, que veio de Portugal assistindo. Levanta o braço aí, olha. Tudo Portugal. Portugal. De Lisboa. De Lisboa. Lisboa, velha cidade, cheia de encanto e beleza, sempre formosa sorrir. Olha, é com muita honra, muita satisfação e emoção que eu passo agora as mãos deste grande ídolo, né? Que é a Laura Pausini, o disco de diamante. De diamante? Cópias vendido, 1 milhão de cópias vendido no Brasil, hein? No Brasil. Grande Brasil, muito obrigada a vocês. Mais de 1 milhão, aliás, tá dizendo ali que já me disseram que vendeu 1.600.000 cópias. Então nós estamos entregando esse disco de diamante, 1.600.000 cópias. Fala, Laura. Ah, desculpa se eu interromper a você, mas... Não, pode falar, aqui nós estamos em casa. 1 milhão de cópias, para mim, significa que é 1 milhão de pessoas. 1 milhão de pessoas. Pensar como eu, quando escrevo uma canção, tratar de emocionar. Eu preciso emocionar-me quando escrevo uma canção e se pode dividir com você todo o meu paixão por esse trabalho. Agradeço muito a todos vocês. Grazie. Ô, Laura. Oh, já, muito pesante. Não é, né? Sabe o que acontece? Quando você vende 1 milhão de cópias, nós não podemos calcular 1 milhão de pessoas, porque cada CD, se você analisar, cada família tem 5, 6 pessoas. Nós vamos analisar 3 por pessoa. Sim, sim, como são na 3 Itália. Milhões de pessoas. Quatro. Ouvindo sua música, ouvindo a sua voz. Então, 1 milhão é vendido, mas quem ouve são 3, 4 milhões de pessoas. Tudo Brasil. Eu levo pra lá e você canta mais um pouco pra nós, cantando! A volte mi domando se vivrei lo stesso senza te. Saprei dimenticare. Ma passa un attimo e tu sei tutto quello che vorrei. Incancellabile oramai. Sembrava un'altra storia che il tempo porta via con sé. Tu non lasciarmi mai.
Laura Pausini. Inesquecível, é você. Quando vai embora? Vai na quarta, vai embora em 4 dias. 4 dias, é. Hoje nós estamos gravando segunda, daqui a pouco, inclusive, hoje ela vai na Hebe, eu sei que vai ser um espetáculo, você vai gostar muito da Hebe Camargo, ela é maravilhosa. Sim, Hebe, minha mãe de Brasil. É? Ela é, tá bom. Ela é. Beleza, então. E, como nós estamos gravando hoje segunda, ela já cantou na Hebe, né? Ô, Laura. Sim. Muito prazer em te conhecer. Foi uma grande emoção. Quero agradecer a gravadora que me deu essa honra de integrar você.